Feliz Natal! Natal e um próspero ano novo, com o eterno renovo de paz, amor e carinho em vossas almas com muita sabedoria. Feliz Natal também para os animaizinhos, para as plantas, para as flores, para tudo o que tem vida na natureza e para todos os seres humanos. E viva a vida com sabedoria, com os seres vivos, querendo viver e sonhar e conquistar a felicidade e o respeito e o carinho e a bondade e a união dentro da vontade, da coragem e da união. Ha, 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 ha. Um Feliz Natal, e um próximo ano novo, um Feliz Natal e um próximo ano novo. Tan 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 tan. Um Feliz Natal e um próximo ano novo. O Natal chegou.
Para festejar junto com as crianças e a família e a companhia dos animais, a festejar a amizade, carinho e paz na vida, com espírito de paz, amor, da sabedoria. Feliz Natal, tan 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 tan, e um próspero ano novo. Um Feliz Natal. E um próximo ano novo. Oh, yes, oh, yes, baby. Oh, yes, baby, let's go. Oh, yes. I love baby. I love so much. I love you. Baby, let's go. Happy New Year. Happy Christmas. Happy Christmas. Happy Christmas. And Happy New Year. Tan, tan, tan. Um feliz ano novo e um feliz Natal, um feliz Natal e um feliz ano novo. Happy Christmas and Happy New Year. Tan, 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 tan. Oh, yes, baby. Hoje é dia 24 de dezembro de 2019. Hoje é terça-feira. Aliás, hoje já estamos no Natal, né? Deixa eu ver que horas são agora. Porque agora já é. Falta 10 minutos pro dia 25 de dezembro de 2019. Isso aí. Meu nome é Gerson, eu tenho 34 anos de idade. Sou vegetariano. Não como Já, carne, você não como vai peixe, querer? não como mel, não tomo café, não tomo jante, nunca fiquei bem, não tomo minha vida. Tem mais de 15 anos, sou vegetariano. Sou vegetariano desde o ano 2004, que eu não tinha 18 anos de idade. Isso aí.